Aí galera, pessoal que tem aí ó, Gol, isso aqui no caso meu, Gol G7. Barulho na mala do carro é na tampa aqui, ó. Essa peça aqui que ela tem essa folga aqui, ó, entre a fechadura aqui da mala, ó. Ela faz esse balanço aqui, ó, faz esse barulho, ó. A trepidação você escuta bastante. Então, o que eu fiz? Eu peguei uma pilha, desses pedaços de carcaça de pilha. Cortei e fiz o calço aqui, ó. Botei entre a caixa e o rolamento aqui, ó, o sistema, para justamente não ter mais essa folga grande que tinha aqui, ó. Vamos fazer um teste e ver se vai parar o barulho aí, beleza? Fica a dica aí.